Olá, preguiça! Olá, preguiça! Olá, preguinho! O que foi? A senhora não sabe da última novidade! Eu aposto que sei! Ah, é? Então vamos ver se a senhora sabe. Qual é? Índios! Ah, mas como foi que a senhora descobriu? E alguém fala em outra coisa? Primeiro foi a dona Jiboia. Depois foi a dona Paca, falando do mesmo assunto. Eu nunca tinha visto tantos índios, dona Preguiça. Para onde eles estão indo? Ah, provavelmente deve ser o encontro dos povos indígenas. Nossa, mas são tantos assim? Só na Amazônia são mais de 156 mil pessoas. Ah, mas não foram tantos índios assim que passaram por aqui hoje, dona Preguiça? Geralmente é um grupo menor que representa a tribo nos encontros. E são várias. Olha só um exemplo. Guarani, Juruna, Munduruku, Tembé, Timbira. Nossa, dona Preguiça! A senhora sabe muito! E sei até um pouco mais! Como assim? Sei até da história de como surgiram todas as tribos indígenas! É mesmo? Oba! Entra, que eu vou te contar! Ah, já tô indo, dona Preguiça! Já tô indo! O nome da história é... O começo da humanidade. Ah, começa, dona Preguiça. Começa logo que eu já tô curioso. Então ouve só. Naquele tempo, existiam dois seres no mundo. Ele se chamava Toba e ela, Yaná. Juntos, plantavam macaxeira, milho, batatas, banana, mamão. Ionó? Sim, Toba. Mexeste na nossa colheita? Como assim, Toba? Fui ver a macaxeira que colhemos ontem e hoje tem menos. O mesmo aconteceu com as espigas de milho e assim com as batatas, as bananas e o mamão. Quem será que está pegando nossa comida, Toba? Terá sido a cutia ou o pássaro nambu? Será? Não sei, mas vou ficar de tocaia para ver o que está acontecendo. Quer que vá contigo? Não, não, eu resolvo. Quem será que estava pegando a comida deles, dona Preguiça? Posso te dizer que não era nem a cutia... Nem o pássaro nambu, como Toba desconfiava. Ah, é? Então quem era? Toba não sabia, mas existiam outros morando no mundo com eles. Só que ele não podia ver. Ah, já sei. Eram todos invisíveis. Não, não. É que estes outros moravam e não moravam no mesmo lugar que Toba. Ai, dona Preguiça, agora eu não tô entendendo nada. Eles moravam embaixo da terra. E numa madrugada, Toba ficou sabendo como sua comida estava sumindo. Já estou aqui de tocaia um bom tempo. E até agora nada. Nem a cutia, nem o pássaro nambu apareceram. Então, não foram eles. Mas como? Mas olha, como pode? Deixa, já está amanhecendo. Eu resolvo isso.
Tiana. Descobri quem está levando nossa comida. É mesmo? Foi a cutia ou o pássaro Nambu? Nenhum dos dois. É gente debaixo da terra. Não acredito. Vem, vem que eu te mostro. Os dois foram até um buraco perto da plantação, que era tampado por uma rocha pesadíssima. Quando chegaram, ouviram vozes brigando debaixo da terra, discutindo de quem era a vez de roubar a batata, o milho. O que vamos fazer? Vamos deixar eles saírem. Saírem? Se continuarem debaixo da terra, vão continuar roubando do mesmo jeito. Pelo menos aqui em cima, ensinaremos eles a plantar e colher. Tem razão. Então, eu levanto a pedra. Tu ajuda todos a saírem. Certo. Mais rápido, Iona. Essa rocha é muito pesada. Mas eles são horríveis, Toba. É, vamos dar um jeito na aparência e no comportamento deles. Mas depois, vamos rápido. Oh, olha essa, Toba. Que linda. Puxe para fora, Iona. Ela voltou. Será que esqueceu alguma coisa? Oh, tomara que ela não demore. Não sei por quanto tempo mais vou poder segurar. Venha, venha, não tenha medo. Oh, não dá mais para segurar. Coitada dela, Dona Preguiça. Não conseguiu sair e ficou lá embaixo. Dizem que se ela tivesse saído, a raça indígena seria a mais bela sobre a terra. Puxa! Mas te lembra que Toba disse que poderiam melhorar a aparência dos pequenos que haviam saído? É mesmo? Ah, e o que foi que ele fez? Ele e Iona combinaram assim. Toba cortaria os chifres, consertaria dentes, trocaria as mãos e os pés por mãos e pés humanos. Depois disso, sua Iona faria uma pintura que determinaria a diferença entre cada um dos povos. Oh, será que doeu, Dona Preguiça? Não. Durante a operação, Toba e Iona entoaram um canto que deixou todos dormindo. Eram tantos que Toba e Iona passaram dias cortando chifres e trocando pés e mãos. Cada vez que o sol estava para desaparecer, Toba puxava-o para cima outra vez. Por isso, não anoitecia. E eles continuavam tendo luz para mais um dia de trabalho. Tamariré, tamariré, tupô. Tamarirã, tamarirã. Tamariré, tamariré, tupô. Tamarirã, tamaririrã. Tamariré. Terminou, Toba ainda ensinou para cada povo seu próprio canto e sua língua. E por isso, existem no Brasil 227 povos indígenas que falam 180 línguas diferentes. Nossa, que trabalhão, hein, Dona Preguiça? Essa é a riqueza da nossa cultura. Oh! Por falar em riqueza, Dona Preguiça, eu já vou indo. Mas assim, tão de repente...
Sabe o que é, dona Preguiça? É que agora eu fiquei pensando. Vai que aparece um povo desses lá em casa e resolve levar todas as minhas bananas. Como assim? Ah, dona Preguiça, pode não ter mamão nem batatas pra levar, mas bananas... Mas Preguinho, espera! Preguinho é só uma lenda! Ah, pelo sim e pelo não, eu vou, mas eu volto! Galera, gostaram do vídeo? Ah, matei a saudade também! Quer ver mais um? Só que antes, se inscreva no canal e ative as notificações, porque qualquer vídeo a mais, a gente notifica e fala com você! Quer ver mais um? Esse aqui do lado, ó! Apertou? Então, vai vendo, porque eu vou... Mas eu volto!